E aí, pessoal, beleza? Franz Rezende mais uma vez, mais um vídeo para vocês. Assentamento da sacada, né? Demos início aqui, vou explicar para vocês como foi feito. Alinhamos lá, ó. Alinhamos três fiadas, né? Esticamos uma linha, tem uma linha aqui, ó. Tá esticada certinho. E a gente começa o assentamento da linha para trás, justamente para respeitar aqui o alinhamento, né? Esse aqui é aquele piso da Embramaco, ele é 60 por 20, 62 por 20 mais ou menos. Nós estamos usando argamassa porcelanato, uso externo, bom pessoal, cinza. Não tem problema de ser cinza porque eu pisei esmaltado, beleza? Quando for fazer porcelanato em área aberta, assim, com vento, não estica muito a argamassa, pessoal. Não estica porque se ela criar aquela, se ela requeimar por cima, ela não cola mais. E aqui eu estou usando aquela técnica que eu ensino no meu curso, que é aquela técnica de assentamento com a dupla desempenadeira da Galo, de 15. Essa aqui é aquela uma que eu fiz, tem um vídeo que eu mostro eu fazendo essa desempenadeira aqui. Ela era de 10, eu aumentei os dentes dela para 15, beleza? E nas costas do piso, pessoal, eu estou passando, estou requeimando a argamassa nas costas do piso com a parte lisa da desempenadeira, usando 15 milímetros no chão. Ela queimada nas costas e a gente assenta e já arrasta também para os cordões desmancharem e o piso ficar completamente assentado. Beleza? Essa é a dica. Não use em áreas abertas assim com muito vento. Não estica a argamassa para muitos metros. Estica o suficiente para você assentar, porque com vento a argamassa requeima muito rápido. Beleza? É nesse ponto, pessoal, que a gente põe a peça e arrasta, o cordão desmancha. Cruzetinha. Sempre tomando cuidado para respeitar a linha. Fica a dica, assentamento em áreas abertas, cuidado com a quantidade de material de argamassa que você estica, porque o vento acaba secando a argamassa e você perde a aderência. E aquele truque que eu ensino no curso, é aplicação de argamassa com desempenadeira com dente alto de 15 milímetros, queima nas costas do piso com a parte lisa, coloca, arrasta esquerda, direita, frente e verso, frente e fundo, ele cria uma sucção, o ar sai, ele cria uma sucção e fica nivelado. Se você quiser saber mais sobre o meu curso azulejista, é só entrar na descrição aqui embaixo. O link do curso está aí. Mais uma vez, agradecemos. Curta, compartilhe esse vídeo, deixe seus comentários, novos comentários para uma nova matéria. Vou deixar vocês aí um pouquinho do assentamento aí. E
acrescentar todas as técnicas que eu estou usando aqui lá no curso. Beleza, galera? Fui!